Opa. Então tá. Então tá, valeu, Valentina, obrigado. Então, assim, a ideia basicamente de hoje, assim, é a gente dar uma olhada em algumas questões, tá? Dos conteúdos que a gente viu nas últimas aulas. Então, tá gravando aqui? Não, tá gravando. Então, a ideia é a gente dar uma olhadinha, assim, né? Ver como é que são as questões do Enem, ver que também o bicho não é tão feio assim, tá? Então, a ideia é que a gente tente, né, pelo menos resolver algumas questões, né? E basicamente essa é a proposta da aula de hoje, né? Então, vai ser bem assim trabalho braçal, né? Então, a gente podia resolver algumas coisinhas assim, preparei não, né? Eu puxei algumas questões do Enem, né? Então, a ideia é assim que eu dê uns minutinhos para vocês, né? E que vocês pelo menos tentem fazer ali essas questões, tá? Que são questões dos últimos anos. Eu peguei questões assim bem recentes, né? Então, dos últimos 4, 5 anos, né? Eu peguei umas questãozinhas envolvendo reações orgânicas, né, funções, né, interpretação também, né, e os dois também, né, às vezes o Enem ele cobra, né, essa multidisciplinaridade, né, que ela acaba não sendo muito conteudista como a prova da URGS, mas também cobra ali conceitos, né, dentro da mesma área da química, né. Show de bola, vamos tentar fazer isso aí. Vou dar uns minutinhos para vocês fazerem. O que vocês acham? Pode ser? Uns minutinhos aí. Só dê um ok para mim. Vocês estão enxergando tudo bem aí? Estão enxergando o slide aí? Como é que tá? Tá ruim? Tá bom? Tá bom, show. Então tá. Eu vou dar uns minutinhos para vocês fazerem, para vocês pensarem. E aí. E a gente faz junto, pode ser? Show, beleza. Vou dar uns minutinhos aí para você, uns 3 minutinhos, tá bom? Show de bola. Vou desligar aqui meu fone para não dar um ruído. E a gente já voltei, tá? Uns 2 minutinhos, 2, 3 minutinhos. Enquanto isso, só vou mandar um ok ali para uma professora aqui de uma cadeira que eu fiquei de dar um okzinho aqui. E aí, chegaram a conseguir? Chegaram uma resposta aí?
E aí, Milena, tranquilo? Não, eu tava falando antes ali, né, pra gurizada que eu tô meio gripado, tá? Então minha voz tá bem ruizinha hoje. Minha voz já não é alta por natureza, né? Então hoje tá bem pior, acabei pegando resfriado domingo, tá? Então, a proposta, assim, da aula de hoje, assim, é basicamente fazer uns exercícios, né? Começar a se habituar nas provas, né, na linguagem ali da prova do Enem, só para a gente ver, né, começar a se habituar, né, como é que é a prova. Queria saber falar baixo, minha voz é alta. Pois é, cada pessoa tem um timbre de voz, né? Minha madrasta também tem uma voz bem alta. Valentina, isso é questão do Enem, exatamente, exatamente. Pois é, Valentina. Olha só, a gente teve colegas ali que acertaram, né? Mas ela, aí que tá. Provavelmente, quando vocês encontrarem assim uma questão, provavelmente não, vocês com certeza vão encontrar algumas questões que têm uma linguagem um pouquinho mais difícil, né? Não sei se vocês viram ali, pô, na questão já fala nucleófilo, né? Pô, o que seria um nucleófilo? Depois fala ali das bases de Lewis, né? E daí, pô, o que é base de Lewis, né? Pô, muito específico e tal, né? Mas, assim, sempre quando vocês enxergarem, assim, algumas palavras difíceis, não se desesperem muito, tá? Não se desespere, tá? Beleza, vamos aqui resolver. Devagarzinho, nucleófilos, né? Então, basicamente, nucleófilos, a gente vai estar falando de espécies que vão ser atraídas, né, vão gostar de núcleos, né? Núcleos é a espécie positiva. Então, quando a gente chama o nucleófilo, geralmente o nucleófilo, ele tem uma carga negativa, tá? Quando eu falo carga negativa, né? A carga negativa, ela sempre vai ser, né, atraída pela carga positiva, né? Por isso que é o nome nucleófilo, né? Porque ele vai atrás do núcleo, e o núcleo, ele é, né, como vocês veem lá, né, nos modelos atômicos, né, o núcleo, ele é positivo, né? Então, basicamente, o nucleófilo é uma espécie negativa que vai se encontrar com uma espécie positiva. Mas tu não precisava saber isso para resolver a questão. Nem precisava saber também o que que são as bases de Lewis, tá? Mas eu coloquei aqui mesmo para a gente pelo menos saber, tá, o conceito, né? Então, dentro das teorias lá de ácido-base, tem três principais teorias, né? Que é o Arrhenius, o Bracero-Lowry e o Lewis. E o Lewis, ele vai dizer o seguinte, que ácido é toda aquela espécie que recebe um par de elétrons, certo? E base é toda aquela espécie que vai doar um par de elétrons. Tranquilinho? De novo, não precisava saber isso, tá, para resolver a questão. E depois ali, né, são bases de Lewis que reagem com a letra de alquila por meio de uma reação chamada substituição nucleofílica, né, como mostrado no esquema. Beleza? Até essa substituição nucleofílica tu não precisaria saber, né, que vai ser substituição, né, de um nucleófilo, que é aquela espécie negativa, por outro. Belezinha? Então ali tem a pergunta, né, do Enem. Reação de SN entre o metóxido NO, né? E ele dá ali, né, a fórmula, né, CH3O menos, né, o nucleófilo. Geralmente ele é uma espécie negativa, né? Tanto é que ele tem ali um, né, o menos ali, né, indicando a carga negativa ali, naquele, né? E o brometo de metila fornece um composto orgânico pertencente a qual função? Né? Então a gente tem uma reaçãozinha ali, né? RX, o RX aí vai ser um grupo alquila, né? Lembra lá nossas aulas de reações orgânicas? Lembra que é um lembra que é um grupo alquila? É, o grupo alquila, ele é um pedaço de um alcano,
né? Então pode ser aí, por exemplo, um metil, né? Um CH3, por exemplo. Ligado ao X, né? E o X, ele indica ali como sendo o halogênio, beleza? E durante a reação ali, tu vê que o R, ele se liga com o NO. Tranquilinho? O R, né? Aí vem a parte da química orgânica. Para pensar a questão, a gente tinha que saber, né? Por exemplo, o que que seria esse R, né? Que é o grupo alquila, que ele vai ser importante ali, né, para pensar a estrutura. Tranquilinho? Então a gente tem ali, né, duas partes, o R e o NO, beleza? O R, a gente pode pegar ali o grupo alquila ali mais simples que tem, tá? Pega o metil, beleza? E o NO, ele já me diz ali, né, que é o CH3O. Beleza? Então juntando essas duas partes, a função orgânica ali, né, desse composto, né, dessa substituição nucleofílica, vai ser o nucleófilo, né, que é o OCH ali, OCH3, se ligando com o R, né? O R pode ser o metil, mas tu poderia colocar outro fragmento, outro grupo alquilo ali, né? Poderia colocar qualquer outro, que a função orgânica ia ser a mesma. Tá? Eu peguei o mais fácil ali, o CH3, que é tranquilo, né? E a gente sabe, né, quando tem um oxigênio ali, né, intrometido entre dois carbonos, a gente sabe que é a função respectiva desse composto é o éterzinho, né? Quando um oxigênio está no meio de dois carbonos. Tudo bem, gurizada? O que que acharam? Muito difícil? Eu acho que essa questão, ela tem uma linguagem que assusta. Não sei se vocês sentiram isso. Talvez sim, talvez não. Mas eu percebi assim, ela tem uma linguagem, ela tem alguns termos ali que não são tão simples de saber, né? Mas a questão em si, ela não é muito difícil, tá? E vocês provavelmente, eu gosto de falar isso, provavelmente vocês vão ter questões assim lá na prova, que vão envolver ali um conceito ali um pouquinho mais rebuscado e tal, mas que para resolver a questão, vocês não vão precisar saber todos os conceitos, né? Nem nucleófilo, ou, por exemplo, ácido de base de Lewis, por exemplo. Vocês não precisavam saber isso para resolver a questão, né? O que que vocês acharam? Tudo bem? Se encontraram aí? Muito difícil essa questão? Como é que vocês pensaram? Pode falar, não tem problema. Um de cada vez. Tranquila? Pois é. Foi que ela é uma questão assim, relativamente tranquila ali, mas ela pode. Ela assusta um pouco, né? Talvez. Ela assusta um pouco ali, né? Mas assim, ó, vocês vão se encontrar com algumas questões desse nível. Então eu já tô assim, preparando vocês, digamos assim, quando vocês encontrassem, não se desesperem, tá? Não se desespere. E no mais, pula e volta, tá? Tem galho. Até porque é bem complicado, né? Você tem muita questão ali. Não é mole, não é mole mesmo, né? Essa questão eu achei mais específica também, tá? Eu vou dar uns minutinhos para vocês fazerem. O que vocês acham? E aí a gente vai fazendo, tá? Dá uns minutinhos para vocês.
E aí, como é que estamos? Bah, eu fico com rinite ainda quando fico gripado. Bah, já tenho já o natural. É, fico muito mais assim quando tô resfriado. Que beleza. E aí, gurizada, chegaram alguma coisa aí? Olha aí. Valentina, tu quer para qual curso aí tu vai fazer? Né, gente, legal. Massa. Tá voando, isso aí. Não, não, legal. Tá indo bem, médio, tem que. Tem bastante química também, né? Biologia, química. Acho que é peso também, né? Peso pra vocês. Massa. Isso aí, muito bem. Essa já é uma. Eu peguei dos últimos 4 anos essas questões aí, envolvendo ali. É, tu vê, né, que não é uma questão especificamente de reação orgânica, mas é uma questão que envolve. Né, reações orgânicas e basicamente função, né? Então, vou ler com vocês aqui, né? O biodiesel é um biocombustível obtido a partir de fontes renováveis, né? Que surgiu como alternativa ao uso do diesel do petróleo para motor de combustão interna. Ele pode ser obtido, né, pela reação entre os triglicerídeos presentes em óleos vegetais e gorduras, entre outros álcoois de baixa massa molar, como metanol ou etanol, né? Então a gente tem ali o metanol, né? O 3CH3OH, e a gente vai ter ali aquela gordura, né? O triglicerídeos, que é aquela cadeia um pouquinho maior. Tranquilinho? E aqui a gente vai ter uma reação que o Enem gosta bastante, que é essa reação de transesterificação. Tá? Ela não é esterificação, mas é a transesterificação, né? Que basicamente é uma reação em que eu vou ter, a partir de um éster, eu vou produzir um outro éster. Tá? E esse outro éster, né, dentro dessa reação aí do biodiesel, é o próprio biodiesel. Tá? Então, o biodiesel ele pode ser produzido a partir dessa reação de transesterificação. Beleza? Que é um éster, que é a gordura, né? Pega a gordura, joga um álcool ali, um metanol, o etanol, né? Lembra das reações orgânicas que eu falei que elas não. Boa parte delas não ocorre ao natural, né? Então eles precisam de um empurrãozinho para começar a reação, né? E eles até colocaram ali no catalisador, né, com a flechinha ali indicando que a reação precisa de um catalisador ali para dar sequência na reação, né, para acontecer com mais velocidade a reação. Tranquilinho? Então a gente tem ali o éster, né? A gente tem o metanol, né, o triglicerídeos que tem a função éster e reagindo com o metanol. Beleza? A gente tem a reação de transesterificação, que basicamente é pegar um éster e produzir um outro éster, beleza? Que é essa reação do biodiesel, que é bastante, aparece bastante, né? Aqui a nossa missão, talvez, nessa questão, seria saber, né? Seria saber quem é o biodiesel. Talvez essa seja a maior dificuldade, né? Quem é o biodiesel e quem é e quem não é? Não sei se vocês tiveram essa dificuldade, né? Então, por exemplo, tem uma molécula ali que ela tem a função éster, que foi a que eu coloquei ali, né? E a gente vai ter outra, né, que vai ter ali hidroxila ali ligado ao CH2, né? A gente vai ter ali um álcool, né? E até tem ali, né? Se tu tivesse soubesse o mínimo de funções orgânicas nessa questão, tu poderia chutar ali, né?
Mas eu acho bom saber, né, que o biodiesel ele vai ser esse novo éster produzido. Tranquilo? Então, uma reação que pode aparecer com bastante frequência, que eu acho interessante, né, da gente saber, né, dessa produção do biodiesel, né, que é a gordura reagindo com o álcool. Esse álcool reagindo com essa gordura vai produzir o biodiesel, que é esse novo éster. E também a gente vai ter a produção daquele álcool, né? Aquele álcool ele pode ser chamado também, que ele é um nome mais comum, né? Um nome mais comercial, que é a glicerina. Tranquilinho? A glicerina ela é utilizada também como matéria-prima de sabonete, né? Então, quem respondeu aí, letra B, né? Biodiesel é né? A função orgânica pertencente ao biodiesel é a função éster, que a gente tem ali, né? Aquela funçãozinha, né? C dupla O com O, nas três estruturas, C dupla O com O ali. Tudo bem, cruzado? Muito difícil aqui. Essa aqui eu acho que já é um pouquinho mais específica, né? Não sei se vocês acharam um pouquinho mais específica, né? Porque tinha que saber, né, um pouquinho mais, né, sobre reação de transesterificação, essa reação do biodiesel também, que é legal de saber, né? Anota aí, se tu quiser. E vamos para a próxima. É, pois é, olha só que coisa, né? Pois é. Tranquilão, então. Vamos para a próxima aí. Ó, essa aqui é boa, essa eu acho uma questão boa. Então, ó, vou dar um tempinho para vocês fazerem. Essa questão é bem interessante. Eu tenho várias observações para fazer aqui. Meu gente, só uma dica assim que eu sempre falo, não sei se vocês já ouviram, né? Mas é super importante fazer exercício. Sério. Pelo menos tentar fazer, sabe? Pelo menos tentar ali ver o que que errou, né? Pensar ali, raciocinar. Extremo, acho que assim, fundamental, assim, né? Não só na química, mas nas outras ciências também, né? Mas nas exatas, eu diria que é mais nas exatas. Claro que nas outras tem também, né? Mas ali na matemática, física também, biologia, extremamente importante, né? Que a gente consiga resolver, né? Ou pelo menos tentar, assim, né? Treinar as questões, né? Fica aí minha dica.
Vamos ver, Lilian. Olha como é que tu fez essa questão, hein? Oh, eu acho que é. Não, não me lembro, mas eu acho que é. Deixa eu ver. É, acho que é. Olha só, vocês estão manjando, hein? Essa questão eu acho bem interessante, porque ela traz assim algumas observações que. Algumas características da prova do Enem, né? Então, por exemplo, eles dão uma reação, né? Por exemplo, ali a reação de ozonólise. Bah, isso aí já assusta o cara, né? Vai dizer, pô, O3 ali, aí tem um alceno, bute um eno, aí reagindo ali, né? A gente tem o buteno, né? E a gente tem a quebra, né, daquela cadeia, né? Num propanal e num metanal ali, né? Beleza? E depois, né, ele dá ali considere a ozonólise de um composto fenílico, né? Que é um fenil 2-metilpropil 1-eno, né? Então a gente tem um benzeno ali pendurado ali com alceno, né? E como é que a gente reage? Como é que a gente pensa essa questão, né? Então, basicamente, o que a prova do Enem às vezes ela faz, por exemplo, a gente. Essa é uma reação orgânica bem específica, tá? Então, é, na verdade, uma oxidação, né? E talvez isso assuste, né, a galera, e pode assustar bastante gente também. Mas o que a gente vai tentar fazer, né, ou se aparecer na prova alguma coisa desse tipo, é sempre tentar entender, por exemplo, aquela reação, né, que eles nos forneceram, né, que é a oxidação ali do buteno, basicamente. Eu tenho um buteno e eu vou pendurar ali, né, um oxigênio, né, na cadeia, né? Na verdade, tem a quebra ali, né, quebra daquela molécula e a formação de dois novos produtos. Belezinha? Então, para a gente começar a tentar entender, né, o que que aconteceu nessa reação, né? Repara o seguinte, se tu somar, né, a quantidade de carbono que tem no início e depois é a mesma, né? Então tu tem três ali, três carbonos, né, formando o propanol ali, prop, e um carbono ali no metanol, beleza? Então o que que aconteceu basicamente? A gente tem ali, né? Só tô exemplificando ali, né? Os carboninhos, né? E que, exemplificando também ali, né, o carboninho lá da ponta, né, o que ficou ali no metanol, né? Então, que basicamente a gente percebe que houve uma quebra, né, daquela ligação dupla. Tranquilinho, né? Só pegar ali os carboninhos. E a gente adicionou oxigênio ali. Belezinha? Então, ficou um carbono. Quebra dupla, né? Vai um carbono para um lado e três para o outro, né? E adiciona o oxigênio nessas duas moléculas quebradas, né? Isso aí vai muito assim da observação ali da reação, tá? E as questões do Enem, às vezes elas trazem assim algumas reações desse tipo que a gente precisa assim pensar ela. Eu acho uma questão não é muito fácil, né? Principalmente levando em conta que a gente tem poucos minutos ali para resolver cada questão. Acho tu parar para pensar, por exemplo, bato, quebrar ali a molécula, porque é um quebra-cabeça ali, se a gente for ver bem, né? É um quebra-cabeça. Eu acho, não acho tarefa fácil, tá? Na hora lá da prova. Né? E o que basicamente a gente vai fazer é aplicar essa mesma lógica, né, que a gente aplicou ali, né, que foi esse quebra-cabeça que a gente fez ali, né, para quebra ali do buteno formando propanol e o metanol. E ali na reação que foi nos colocado, nessa reação, a gente vai fazer a mesma coisa. A gente vai partir aquela dupla, beleza? E adicionar oxigênio, né, num lado e no outro, né? Tu quebra a dupla,
Aí vai ficar um benzeno ali, né, com carbono. Aí tu adiciona uma dupla ali com carbono e tu vai fazer a mesma coisa ali para outra parte. Belezinha? Que vai fazer, que vai ser um prop, né? Porque tem três carboninhos ali também. Tranquilinho, né? Então, basicamente, o que a gente vai ter depois dessa reação, né, vai ser a mesma coisa que a gente fez na outra, né? A gente quebrou a dupla, né? A gente quebrou, formou duas novas estruturas, tranquilinha, formando essas novas estruturas, o oxigênio vem e é adicionado ali no carbono que foi na ligação dupla, né? Que foi quebrada. Beleza? Então, tá adicionando ali o oxigênio, depois adiciona o oxigênio ali. E depois, né, a gente vai ter duas estruturas, né, um com anel benzênico, caracterizando aí o benzaldeído, né, sendo que a gente tem ali, né, um oxigênio ligado a um carbono primário ali, né, a gente vai ter um H no, na extremidade, e a propanona, né, que a gente vai ter ali, né, que é uma cetona, que a gente vai ter o oxigênio ligado a um carbono, né, ligado a outros dois, né, um carbono secundário. É isso aí. Letra A, benzaldeído e propanona. Beleza? Aqui tu podia talvez se embananar ali, talvez, pô, no benzaldeído ali, né? Pô, nomenclatura, isso aí é meio xarope. Mas na propanona tu tinha que dava para ficar pelo menos em 50%. Né? E identificando ali, né, que a gente tinha um aldeído, né, ligado àquele anel, né, aquele anel benzênico, também dava para desconfiar, né, que seria benzeno ligado a um aldeído, né, o grupo aldeído, benzaldeído. Tudo bem, gurizada? O que vocês acharam disso aí? Essa aí. Essa aí é um pouquinho. O Enem gosta desse tipo de questão, tá? Então ele dá uma reação assim bem mais dificilzinha, né? E dá um padrão, tipo um exemplo de uma reação. E depois a gente, para fazer a outra reação, a gente tem que aplicar o que tem acontecido na primeira reação. Tranquilinho, achei mais fácil de identificar pelo. É verdade, é verdade. É, fica mais fácil mesmo. Né? Mas o Enem gosta também desse tipo de reação, tá? Então, só pra vocês. E essa questão eu vou deixar pra vocês fazer. Essa questão eu achei difícil, tá? Já é 7h09, eu vou encerrando a aula aqui. Mas eu vou deixar esses slides lá no Drive, tá? E eu sugiro que vocês tentem fazer essa questão. Tudo bem? Então, essa questão já é mais difícil. Essa eu achei mais xaropinha, beleza? Eu deixo lá e fica para tema de casa para vocês, pode ser? Então tá, gurizada, uma boa semana para vocês, e se cuidem. Boa noite. E é isso aí, uma boa semana. Beijo para vocês, se cuidem. Obrigado.